Vou comentar com vocês sobre dois livros que eu gostei muito, que são Receber com Charme 1 e Receber com Charme 2. Esses livros vão dar dicas sobre decorações e comemorações descontraídas a uma ocasião mais formal e ainda tem várias receitas. O livro Receber com Charme 1 fala de 10 belas ideias de flores para vocês montarem arranjos com a sua própria criatividade. E também fala do charme dos chás e tem também uma mesa posta para vocês tirarem algumas ideias para um chá da tarde com os amigos, usando a louça que você tem em casa. O livro Receber com Charme 2 dá dicas de arrumação para o Natal sem cair na mesmice, com decorações muito repetitivas. E mais, fala da casa da vovó, com recepções calorosas, alegre e com muitas guloseimas deliciosas. E uma decoração impecável para vocês se inspirarem. Fala sobre drinks, self-service e muito mais, além de uma bela ilustração. Espero que vocês tenham gostado de meus comentários sobre o livro e boa leitura!